Olá, boa tarde. Os grupos econômicos MAGE, Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo e Navesa, grandes empresas que detêm a concessão das mais importantes marcas de veículos leves nacionais e importados, e o consórcio MAGE agradece o prestígio daqueles que nos acompanham, que acompanham este evento pelo nosso site www.consorciomage.com.br e também pelas redes sociais. Eu sou José Bittencourt e cabe a mim apresentar este evento, a segunda assembleia do Grupo 633, Grupo 633, exclusivo da MAGE, Umarama, Ramasa, TRB, Demarco, Alma Milazzo e Navesa, com valores de créditos referenciados às marcas de veículos, boa parte das marcas de veículos comercializados por essas empresas. O Grupo 633, Grupo 633, realiza hoje a sua segunda assembleia, hoje dia 23 de janeiro de 2023, a segunda assembleia, continuando os seus movimentos, promovendo a contemplação de tantas cotas quanto o Fundo Comum permitir, como prevê o aditamento contratual, que é um instrumento que compõe o contrato de adesão e que sela, consolida o compromisso do consórcio MAGE com os consorciados desse grupo, administrando seus valores e interesses a nós confiados. Destaques do Grupo 633. Prazo de 120 meses, elaboramos um prazo de 120 meses, lançamos o grupo no prazo de 120 meses, até 120 meses, porque isso oferece um valor de investimento para o nosso consorciado, um baixo valor de investimento que não macula, não atrapalha o seu orçamento para ter em casa, planejadamente falando, o seu veículo, o veículo desejado e comercializado por essas grandes empresas que falamos há pouco. Nos atrevemos a colocar neste grupo 2 mil consorciados, o que significa que nós estaremos liberando, à medida que o grupo 633 evolui nas suas assembleias, 2 mil créditos relativos a isso, aos produtos comercializados por essas empresas que falamos há pouco, que se transformarão nos veículos dessas empresas representadas, de concessão dessas empresas. Incluímos o seguro de vida, que é muito interessante, é oportuno, o seguro de vida para dar garantia ao nosso consorciado. O realinhamento dos créditos será sempre através do IPCA, que também é uma novidade neste grupo, pelo IPCA, de uma forma semestral. E a tabela de preços, que foi estendida com muitas opções de créditos e que certamente uma delas vai atender você. Esta assembleia está sendo realizada na sede da MAGE, Administradora de Consórcios, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. Assim, nós estamos, portanto, transmitindo esta assembleia, estamos ao vivo para todo o Brasil, transmitindo esta assembleia através do nosso site, www.consorciomage.com.br, Facebook, Instagram e também pelo YouTube. A quem nos prestigia e acompanha, obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do consórcio MAGE. Desde já fazemos um convite para você que está nos assistindo, mas ainda não tem cotas do nosso sistema diferenciado de consórcio, você que está online prestigiando este evento e interessado pelo nosso jeito simples, mas muito eficaz de fazer consórcio, procure uma das unidades de negócio das empresas que fazem parte desse grupo exclusivo. Falamos há pouco. Nessas lojas, nessas unidades de negócio, você encontrará um especialista em consórcio. Para mais detalhes sobre as diferentes e avançadas características do Grupo 633, destacando um pouco mais, abrindo um pouco mais o funcionamento, detalhando o funcionamento do Grupo 633, que é objeto deste evento, segunda assembleia, e que certamente vão superar as suas expectativas. Você vai se surpreender. Oportunidades de bons negócios não faltam. Você pode se conectar a nós direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí no rodapé da sua telinha. Se preferir, entre em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicação, falando com o nosso time. Anote, também está aí na tela, 0800 042 0017. 0800 042 0017. WhatsApp 11 98112 1488. 11 98112 1488. À sua disposição também o nosso e-mail
relacionamento@admconsorcio.com.br. Se você entrar em contato conosco, nós vamos agendar uma visita com você. Nós iremos até você. Nós enviaremos um dos nossos especialistas em consórcio para mais detalhes, detalhar mais uma vez, né, o Grupo 633 e encontrar junto com você o melhor caminho, a melhor solução para atender a sua necessidade. Muito bem. Nós estamos prontos para a segunda assembleia do Grupo 633, Grupo 633. A posição do grupo antes de explicarmos como vai funcionar a assembleia. Segunda assembleia, número máximo de participantes, 2.000. O grupo poderá girar, ele pode ir embora com 1.800, 1.700, 1.900 consorciados. Até 2.000 consorciados nós ingressaremos no grupo 633. Não podemos ultrapassar o número de consorciados previsto no grupo. Quando nós vamos abrir qualquer um dos nossos grupos de consórcios, e qualquer que seja a nossa base, Massey Ferguson, Valtra, caminhões Volkswagen, caminhões e ônibus, imóveis, veículos, que é o nosso caso, Caterpillar, não importa. Nós enviamos para o Banco Central a mensagem determinando, informando que nós estamos abrindo o grupo. E nós temos que seguir rigorosamente aquilo que prevê essas características de cada um dos nossos grupos de consórcio. No caso de participante, número máximo, 2.000. Não podemos ultrapassar. Consorciados ativos que vêm para essa assembleia. Ativos, 445. Nós estamos com aproximadamente um quarto do grupo. Hoje estamos na segunda assembleia, um quarto do grupo negociado, o que significa que o grupo está sendo muito bem aceito no mercado, sendo ele diferente da forma que é. 445 consorciados ativos no grupo. Vão participar da assembleia de hoje. O número menor, 361. A diferença, já que estamos só na segunda assembleia, a diferença entre o número de cotas ativas e o número de cotas aptas para participar da assembleia de hoje, identificamos algumas cotas cujos investimentos não foram feitos até o vencimento daquele aviso de cobrança, daquele boleto que chega na residência do nosso cliente, endereço esse, por ele, cliente, consorciado, indicado. Não podem participar de uma Assembleia Geral Ordinária para distribuição de bens, uma AGO, aqueles consorciados cujos investimentos não foram feitos até a data do vencimento do boleto. Isso é uma dos artigos, compõe todo o regulamento de consórcio, que é com base na circular 3432 do Banco Central do Brasil. Então, o melhor caminho, nós adotamos o débito automático, o débito em conta, operamos com as principais instituições financeiras do Brasil. Fica, portanto, aí a nossa recomendação para que você deixe a sua poupança, porque vai virar um automóvel, crescer. Autorize o débito automático, o débito em conta, e não fique mais preocupado. Evitando, às vezes, um esquecimento, a secretária lá da sua empresa, ou então alguém esqueceu de efetuar o investimento e não pode participar, portanto, da senhora. Quando nós temos cotas cujos registros de pagamento não se confirmam pelo nosso sistema até a data do vencimento do boleto, eles não podem participar, esses consorciados não participam de uma Assembleia Geral Ordinária como esta que vamos realizar hoje, do Grupo 633. Combinado? Nós atuamos com as melhores instituições do país. Deixe o seu dinheiro crescer e que vai se transformar. Essa proposta que você está fazendo conosco vai se transformar em um veículo da sua necessidade ou dos seus sonhos. Faça isso. Contemplações para a Assembleia de hoje. Uma contemplação pelo sorteio, não abrimos mão disso. Um sorteio e quatro contemplações pelo lance livre. 64 ofertas e contemplaremos aquelas quatro ofertas com maior percentual registrado. Não é o valor monetário de lance que é oferecido e que determina a cota vencedora, ou cotas vencedoras pela modalidade de lance livre, mas sim a transformação do lance, monetariamente falando, em percentual. Isso dá equilíbrio, é o processo isonômico que impera no sistema de consórcio. Igualdade e capacidade para todos os consorciados verem a sua contemplação. Igualdade de forças, na verdade. 64 ofertas, 4 contemplações. Muito bem.
Como vai funcionar a Assembleia? Vai aparecer na tela agora. Esse grupo ele tem a sua identificação através da contemplação pelo sorteio, com base na Loteria Federal. Tudo isso perfeitamente identificado, muito bem esclarecido, muito bem claro no aditamento contratual que ambas as partes, administradora e consorciado, assinam. Contemplação pelo sorteio. Com resultado, vamos lá? Resultado para esta Assembleia, concurso 5.733 da Caixa Econômica Federal, Loteria Federal, do dia 21 de janeiro de 2023. O último sábado, portanto. Hoje é segunda-feira, no último sábado, hoje é dia 23, né? Então, dia 21, exatamente no sábado, o concurso 5.733 vai nos identificar, vai ajudar a identificar a cota contemplada através do sorteio. Então, os prêmios principais, vou explicar mais uma vez como vai funcionar. Vamos lá, prêmios principais. Primeiro prêmio, 92.110. Segundo prêmio, 57.353. Terceiro prêmio, 51.290. Quarto prêmio, 35.257. E o quinto prêmio, 10.513. Nós vamos passar um traço na horizontal, na vertical, separando a dezena de milhar dos outros números, dos demais números da Loteria Federal. Com isso, a partir da linha vermelha para a direita, nós temos as cotas, agora vamos transformar isso em cotas, esses números em cotas, que vai nos sinalizar a contemplação pelo sorteio nesta segunda Assembleia do Grupo 633, grupo 0633. Então, nós temos o número 21, 2.110, 7.533. Bom, o que acontece? A cota original, para dar um exemplo, a cota, o número 2.110, tem como origem o número efetivo da cota registrado no contrato de adesão, que é a cota 0110. No nosso site tem uma tabela de equivalência, porque além do número da cota, como nós temos 2 mil participantes, além do número da cota de origem identificada no contrato de adesão, o consorciado participa também com outros números, sempre de acordo com a Loteria Federal. Porque isso dá exatamente essa tabela de equivalência, essa equivalência, por exemplo, a cota 110 corresponde a 2.110, 4.110, 6.110 e 8.110. Portanto, são cinco números que podem determinar a contemplação, de acordo com o resultado da Loteria Federal, pode determinar a contemplação do consorciado. Muito bem, cota 1.353, 7.353, cota de origem 1.353. Terceiro prêmio, cota 1.290, 1.290, já não preciso nem separar, né? Já está direto 1.290. Cota número 1.257, sempre eliminando 2.000, 2.000, 2.000, até chegar no número da cota. Cota 0.513, já está ali 0.513. Então, concorrendo sempre, o norte é sempre o primeiro prêmio, concorrendo na Assembleia de hoje, as cotas 110, para identificar a cota contemplada pelo sorteio, a cota 0.110, a cota 1.353, a cota 1.290, a cota 1.257, a cota 0.513. Muito bem, vamos lá, partindo do primeiro prêmio, cota 0.110, não apta, nós não registramos o pagamento com base no vencimento do boleto desta cota, cota 110, ela foi vendida, mas não está apta para participar dessa Assembleia. Nós falamos há pouco que temos um número relativo, é baixo o número de consorciados que não efetuaram os seus investimentos, não foram registrados pelo nosso sistema, com base no vencimento da parcela, que foi na última quinta-feira, dia 19, se eu não estiver nem eu. Vencimento da parcela, dia 19. E é preciso que o nosso consorciado tenha que estar rigorosamente em dia, com base no vencimento do boleto. Cota não apta, cota 1.353, segundo o prêmio, segunda oportunidade, é uma cota vaga, ela não foi negociada ainda. Cota 1.290, também não foi negociada, ela está vaga, à disposição para venda futura, que vai acontecer aí pela frente. Cota 1.257,
também vaga, não negociada. Falamos há pouco, o grupo tem um quarto, praticamente um quarto do seu volume de cotas disponíveis negociadas, né? E a cota 0513, também vaga. O que que vai acontecer agora? Como nós não encontramos o primeiro ao quinto prêmio, a cota apta para contemplação pelo sorteio, a cota 0110 vai nos servir como base para nós identificarmos a cota contemplada. Cota 110, não apta, ela sinaliza o seguinte, o computador ele busca primeiro para cima e depois para baixo aquele número mais próximo à cota identificada pelo primeiro prêmio. Muito bem. Então, vamos lá. O computador encontrou o seguinte, ele seguiu sempre para cima, vamos lá, sempre para cima primeiro, para baixo depois, ou seja, 111, 109 e assim por diante. Vamos lá. Cota 111, 0111. Cota 0111. Vamos lá, pessoal. Cota 0111. Isso. A cota 111. Vamos para baixo agora. 110 é não apta. Vamos embora. Vamos lá. Vamos buscar a cota 111, que é para cima. A cota 100. Pronto, apareceu o verdinho. A cota contemplada nessa assembleia é a cota 0111. Cota 111 apta. Pagamento registrado, confirmado no dia do vencimento. Cota contemplada pelo sorteio a 0111. Cota 111. Nós vamos abrir o consorciado. Parabenizamos o José Osmar Rodrigues. José Osmar, se está nos assistindo, abraço forte. Concessionária que negociou essa cota, a Magi Avante Comércio de Veículos e Peças. Magi Avante, que é concessionária Citroën. Magi Avante, concessionária Citroën, negociou essa cota e o nosso consorciado. José Osmar Rodrigues acaba de ser contemplado neste evento. Primeira contemplação já realizada. Cota 111, a vencedora do sorteio de hoje, a cota contemplada. Muito bem, quatro contemplações pelo lance livre. Vamos lá, abrindo então. Primeira contemplação, lance livre. A cota de número 0393, com 51%, concessionária Magi Automóveis. Alex Dionatan de Oliveira Flores, parabéns, Alex. O lance foi dentre as 64 ofertas, o seu lance foi o maior, foi o vencedor nessa cota. Segunda contemplação, parabéns, Alex. Cota número 0825, com 50,5100%, concessionária Alma Milazzo, Fiat lá de Jaú, interior do estado de São Paulo. Nilza de Fátima Peterlini Tonioli. Nilza, está nos vendo? Abraço forte, estamos contentes com a sua contemplação. Terceira contemplação, lance livre. Pelo lance livre, cota 0384, com 50,10559, concessionária Umuarama Fiat de Parauapebas, no estado do Pará, Remir Lopes de Souza, contemplado nessa assembleia. Finalizando, quarto lance livre, a cota de número 0173, com redondo, o número redondo, 50%, concessionária Magi Fiat aqui de Itu, Josimar Bueno, também contemplado nessa assembleia. Cinco contemplações. O grupo 633 está disponibilizando a custo baixo aos cinco consorciados contemplados nesta assembleia R$ 498.846 a custo baixo e que vão se transformar nos veículos comercializados por as empresas que foram objeto da contemplação de hoje, nos produtos comercializados por ela e que vão se transformar nos carros dos sonhos dos nossos consorciados contemplados neste evento. Parabéns aos cinco consorciados contemplados, abraço muito forte. A custo baixo, hein? Eles devem se dirigir às suas concessionárias de origem, se habilitando para fazer uso desses créditos ora disponibilizados pelo Grupo 636 na segunda Assembleia. Muito bem. Nós estamos finalizando os trabalhos da segunda Assembleia do Grupo 633. Em alguns momentos, o resultado desta Assembleia estará disponível em nosso site www.consorciomage.com.br e nas nossas páginas no Facebook, Instagram e também no YouTube. Obrigado mais uma vez àqueles que nos acompanharam pela internet. Parabéns aos consorciados contemplados, estamos felizes por sua conta. É só a segunda Assembleia do Grupo. Parabéns aos consorciados contemplados neste evento. Próxima Assembleia do Grupo. Vamos marcar o encontro desde já. Agendada para o dia 23, daqui a um mês, uma quinta-feira, dia 23 de 2 de 2023. Vencimento da parcela.
Atentem para isso, senhores consorciados. Dia 16 de fevereiro, também uma quinta-feira. Dia 16 do 2, dia 23, quinta-feira, por conta, acho que, do carnaval, tá? Vai ter um carnaval antes, na quinta-feira a gente faz a assembleia. No sábado, na quinta-feira, que antecede o carnaval, é o vencimento do seu investimento. Não opte pelo débito automático, débito em conta, e esqueça do vencimento do seu investimento, da sua poupança, que vai virar um carro, o carro desejado por você. Lembre-se disso. Combinado? Muito bem. Reiteramos o convite, já que estamos encerrando a Assembleia, adquiram uma mais cotas do Grupo 633, através do consórcio Mágio, Marama Consórcios, do consórcio TRB, consórcio Temarco, Ramasa, Alma Milagre e Navesa, que são as concessionárias que fazem parte, grupos econômicos que fazem parte da formação deste grupo tão diferenciado como ele é. Nosso convite, de novo, vem para o nosso mundo, porque todos nós juntos somos melhores. Ótimo final de tarde a todos e uma excelente noite. Fiquemos todos com Deus, que Ele nos proteja sempre. Até o dia 23 do 2, estaremos juntos novamente. Abraços a todos.